galera, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso terceiro da série de Nosso Zoológico. E hoje aqui, pessoal, eu tô com dois novos inscritos. Se apresentem aí, por favor. Vai qualquer um dos dois, vai, Benko. Fala, galera, aqui é o Venik. Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Benko Gamer. E, galera, eles estão lá no Twitter, eles são dois FCs meus muito legais. O Twitter dos dois, vamos na descrição pra vocês seguirem eles lá. Você tem canal algum de vocês dois? Eu tenho. Então vai dar os dois também na descrição, se inscrevam lá que também é muito importante, beleza, galera? E é nóis, lembrando, pessoal, que, mano, essa série precisa do quê, galera? Do apoio, não precisa. Do likezão, galera. Likezinho. Então, é nóis, galera. Então eu conto com vocês aí embaixo, se quiserem participar, fiquem ligados lá no Twitter, que é nóis. Mas, bom, o que eu falei pra eles? Bom, a gente quer fazer hoje, galera, pegar alguns leões gigantes. Vocês sabem, alguém de vocês dois manja de Mock Creators? Cara, eu bem pouco, velho. Bem pouco? Então, o que a gente ia precisar? A gente ia precisar de um... de vaca, né? De couro da vaca. Ouro, tem alguns que eu peguei no episódio passado, até vou colocar aqui pra esquentar pra gente. Vamos precisar de porquinho, e achar aquele leãozinho pequenininho. Então, vocês estão prontos pra ir? Vamos lá. Bora. Bom, faz aqui, ó. Faz uma armadura pra vocês aqui, ó, enquanto isso. Ó, aqui uma armadurazinha. Façam dois peitorais, espadinhas e tudo mais, pra gente não morrer pra esses mobs aí. Que vocês estão ligados que tem o ogro da tetinha aqui, né? Vocês estão ligados, né? Sim. O ogro da tetinha é crucial. Tá, eu fiz aqui, vou fazer uma calcinha. Ó, tem mais aqui um pouco, ó, que sobrou. Valeu. Sobrou 8 ferros. Valeu. Podem fazer pra vocês aí os negocinhos. E tá ficando de noite, galera. Moiou pra nós. Moiou mesmo. Moiou pra nós, cara. Tão fazendo aí, beleza. Você tem madeira ou... Eu tenho aqui, ó. Cadê? Dá um stick só. Aqui, eu joguei 11 pra vocês. Tá. Peguem aí. Faça aí uma espadinha. Deixa que eu faço pra você aqui. Ó, tem um pouquinho, beleza, de carne aqui também, se vocês quiserem. Se tiverem com fome, é só me avisar, beleza? Beleza. Então tá. A gente vai precisar vaca. Vaca. Vixe, vaca de noite, hein? Vaca de noite. Ó, tem um leãozão ali, mas não sei se ele tem filhote, hein? Aonde? Ali, ó, ali na frente. Ah, ó. Tô vendo. Precisa do medalhão, né, pra pegar. Sim, galera. Olha o que tem aqui do lado. O quê? Olha pra cá. Olha ali. Meu Deus. Não, olha. Calma, ogro, vamos conversar. Calma. Tá, beleza. Ah, tô sem espada. Alguém tem stick? Eu tenho. Deixa que eu te dou. Tá, faz aí pra ele. Tá, então vamos procurar aqui mais ou menos onde que tá. Onde tem vaca. Onde tem alguma, beleza, coisa que tá complicado pra nós aqui, hein, galera. Vocês estão vendo? Vamos lá. Vamos lá. A gente precisa de uma carninha de porco e vaca. Aí é só achar um negocinho que tá, já era, galera. Vamos lá. Beleza. Ai. Ai, meu Deus. O que aconteceu? Nossa, bicho tá me atacando. Ai, calma. Pelo amor de Deus. Caraca. Não vai morrer, pelo amor de Deus. Ai, tem um creeper. Ai, eu odeio o creeper. Aqui, porquinho tem aqui. Tá. Pra domesticar já era. Eita, caraca. Alguém morreu? Não. Nossa senhora, que susto. Beleza. Ó, oh, sabe quem é essa daqui? Vocês lembram dessa daqui? Vocês lembram? Gertrudes, né, parça? Um mito, né? Um mito. Carlos Watson. Ó, tem um tigrão aqui. A gente precisava achar o tigrinho, galera. Pois é. Saudades do tigrinho, meu. Saudades. Vocês estão atrás de mim? Ai, creeper. Sim. Nossa, dois creeper. Deixa eu ajudar vocês. Deixa eu ajudar vocês. Meu Deus. Ai, mata. Nossa, eu vou explodir. Nossa. Morreu? Não. Nossa, que susto. Beleza. Vocês estão com fome? Eu tenho comida aqui se vocês quiserem. Eu tô com bastante fome. Um pouco. Dá só umas duas carnes. Peguei. Beleza, peguei. Dá um pouquinho. Aí. Meu, eu acho que de noite vai ser meio complicado a gente coisar, hein, velho? Sim. Tá em qual dificuldade? Tá na máxima? Eu acho que tá no normal. Vamos fazer assim, ó. Mata três ovelhas aí e vamos dormir aqui. Beleza. Nossa, tem muito mob. Caraca. Pois é. Nossa. Ai. Nossa. Tá. Eu vou fazer com uma cama. Vou fazer uma cama pra mim aqui. Peguei. Ah, eu tenho pra fazer. Tenho pra fazer três camas aqui já. Tem? Tem. Ah, me perdi. Ah, você tá ali na frente. Tem. Peguei duas. Nossa, tô de zumbi. Me protejam. Tô protegendo. Aí, três. Uma. Vamos dormir juntinho, galera. Vamos, galera. Aqui. Ah, mas vai ter que matar os mobs. Vai ter que matar os mobs. Mata, é verdade. Mata o esqueleto. Carne. Beleza. Cadê? Nossa. Ai, tem um zumbi aqui. Ai, meu Deus do céu. Calma. Ai, que é isso? Desculpa. Ai, minha bunda. Vai, toma. Aí, beleza. Boa. Tá. Nossa, olha o quanto. Tanto Nossa, você é louco. Tá, agora a gente precisa achar uma vaca. Vamos lá, galera. Tá.
uma vaca e aquele leãozinho pequenininho. Ai, meu Deus do céu, cuidado. Quase morrendo. Cuidado. Foi, vamos sair correndo, sai correndo, sai correndo, sai correndo. Corre, corre, corre. Ai, eu quero uma vaquinha. Achei que era achar uma vaca. É pra ter aqui, né? Tudo aberto. É, sim. Tudo pronto. Calma, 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 calma. Ai, tem outro ogro ali, mano. Eu não gosto desse ogro. Eu odeio esse ogro. Também não, velho. Vocês acompanhavam a família dos youtubers? Vocês acompanhavam? Sim, sim. Vocês... Eu acompanhava mais ou menos, eu não assistia tanto. Assim. Ficava mó doidão pra achar os números. Nossa, esse ogro destruiu muita coisa lá, velho. Fiquei... Ah, é verdade, eu vi. Nossa. E galera, a gente não tá achando a vaca, eu tô ficando bolado. Saco. Eu tô ficando bolado com isso, eu tô ficando bem chateado. Bem atitude negativa isso daí. Atitude positiva. Não, negativo. Ih, ih, também achei uma cabra sem querer. Nossa, caraca! Cadê o outro? Cadê você? Peraí, tô aqui, tô aqui. Cadê, cadê, cadê? É que eu tava indo pelas árvores. Ah, tá, beleza, beleza. Beleza. Tá, vamos continuar aqui. Mano, a gente tem que achar uma vaca, tô ficando bem bolado por causa disso, juro. Tô ficando bem triste. Pois é. Vocês viram um leão? Ah, tem um leãozão aqui. Mano, você não tem filhote não, filho? Você não procria por quê? Cuidado, não, cuidado. Você não procria por quê? Posso saber, filho? Tem que pôr. Você também. Você não tá tendo filho por quê? Filha da mãe. Meu Deus, tô com um coração em mim. Sério? Você tem uma carne aí pra... Eu tenho uma, eu tenho uma aqui. Tenho uma aqui. É, beleza. Aí, pega ele, pega ele. Beleza. Tá. É, mano, pode... tem um monte de tigrinho aqui, velho. Era pra ter um tigre pequenininho aqui, mano. Que ódio. Sim. Que ódio. Galera... E vaca também. Opa. Opa, calma. Achou? Ai, galera, fica um aqui. Meu Deus, meu tá. Meu Deus do céu. Quem fica fazendo... Ficar? Ai, pensei que ia me atacar. Ai, tá, lagou. Mas beleza, deslagou já. Ai. Tá. Vai. Ali eu preciso de bloco pra fazer proteção pra ele. Peraí, tá. Ó, eu tenho duas luas. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Duas luas e uma abóbora. Ó, joguei aqui, ó. Pedra e madeira. Tá. Beleza, tá. Beleza. Agora falta vaca, falta vaca. Tá, eu vou ir te seguindo. Tá, vem, vem, vem. Tá. Vaquinha, vaquinha, por favor, vaquinha, por favor. Não, não foge não, tigre, não foge não. Cuida dele, fica de olho nele. Tipo, pensa que esse tigrinho é seu... Meu Deus, olha a árvore. O que que tem árvore? Like Harry Potter, olha ali. Cadê, cadê, do cadê? Lado, aqui. Ah, nossa, essa árvore é... Nossa, ela é muito forte, não bate nela. Sério? Ela é muito forte, juro, velho. Não bate nela. Vaca, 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 meu vaca, Deus, vaca, até vaca, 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 vamos, vamos. Tem que dropar couro agora. Tem que dropar couro. Ó, ó, minha família, acho aqui, ó, minha família. Dropar. Vamos ver. Aí, agora é difícil dropou, proteção já. Dropou. Matando. Fez proteção já nele? Ele aí, cresce. Boa. Dropou 3 couros. Eu tenho 4. Vamos voltar lá, vamos voltar lá. É. Ele cresceu já ou não? Não. Ai, beleza. Volta aí, volta aí, volta aí. Caraca. Ai, ó, já vamos... Um dos dois. Vamos pensando nos nomes aí já, hein? Vamos pensando nos nomes dele. Ih, rapaz. E como que faz core? Alguém lembra? É, acho que é 5 teias, tipo, em formato de meio que X. Eu sei fazer, só que precisa de teia. Teia, alguém tem uma. Eu tenho 3, eu tenho... É 3 ou 2? Acho que é 3. Eu tenho uma que teia, acho que... Alguém tem mais? Eu não, só tenho 3, que eu matei uma. Nossa, a gente devia ter pegado as camas, né? Meu Deus do céu! Pois é. Tá, calma. É, alguém faz uma craft table, alguém tem madeira? Eu não, tenho não. Não, eu tenho. Tem, faz uma craft table aí. Tá. Olha ele aqui. Cadê o fofinho? Tem aí do lado. Beleza, tá, deixa eu ver aqui como que faz o medalhão. Ah, o medalhão é assim que faz. Aqui, aqui. E um ouro. Fiz o medalhão, galera. Fiz. Ó, aí, agora tem que fazer um nome. Qual dos dois que quer pegar? Alguém quer pegar? Tanto faz, pode ser o Vinícius primeiro. Beleza. Ó, vai então. Você tem que dar isso e tem que dar uma carne pra ele. A carne primeiro, né? Eu acho que é, vai. Comeu? Comeu. Pediu nome? Agora é o nome. Ah, escolhe o nome, escolhe o nome aí. Pode escolher. Não, não, me ajuda, não sei o nome. É, sei lá, tigresa, sei lá, não, é um macho ou uma fêmea? Eu não sei. Coloca o nome que vocês quiserem, qualquer nome. Putz, não sei. Simba não, Simba é de leão. Simba é leão, você é Simba é leão. Escolha o nomezinho aí, vai. Pode escolher, eu não sei. Vamos ver, eu quero ver. No passado, a Ana, ela escolheu, se vocês chegaram a ver, eu o vi. Nome Café e Leite, e o outro é o Red e o Blue. Eu vi. Eles estão lá trancadinhos, pra me pegar eles depois, quando eu começar a fazer o zoológico e tudo mais. Eu vi. Ferosa? Ferosa? Pode ser. Nossa, ficou legal. Pronto, a Ferosa. Colocou
Oi, Feroz! Oi, Feroz! Tá, então vamos trancar ela aqui, ó. Vamos deixar ela trancada pra nenhum mob matar ela. E agora a gente vai atrás do pro. Ô, Benko, como que eu posso te chamar? É Pedro? É, Pedro, mas pode chamar de Benko mesmo. Beleza, então. Agora a gente vai atrás de outro pra você, que a gente tem que achar outro leãozinho, beleza? Você tem mais. Ah, tem mais couro, beleza. Agora só me atrás de mais três um. Tá. Você tem ouro, Wolf? Eu tenho uns ouros aqui. Galera, a gente vai precisar de comida, pessoal. Moiô? Eu não tenho. Nossa. Será que isso daqui dá? Será que isso daqui dá? O quê? Será que acho que dá. Será que dá? Deixa eu fazer uma carta. Não, eu acho que. Na real, não sei se dá. É porque ele não tá adulto, eu acho. Ele tá tipo um adolescentezinho, tá ligado? Ele não tá um adultão, adultão. Olha, tem um pombo aqui. É, vou tentar, vou tentar. Tenta. Aqui. Oh, esse é bonito, hein? Fazer outro medalhão. Aí. Vai, Pedro. Vai, Benko, vai. Vai, tenta. Deixa tenta, eu tenta. Aí. É aquele ali, aquele ali. Aquele ali. Vai, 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 tenta, tenta. Nossa, tô sem comer. Pera aí. Comeu! Comeu! Nossa, medalhão? Vai, vai. Não. Nossa, vai. Nossa, que bonito! Putz, não vai! Não vai! Ai, meu Deus! Não vai, eu cliquei várias vezes, ele não vai. Elefante? Não dá pra domesticar. Ai, que droga, é porque tem que. Toma o medalhão. Não pode ficar, pode ficar. Ah, beleza. Tá, vamos atrás de outro então, porque a gente tem que pegar dois, estão ligados, né? Tem que fazer um zoológico, tipo, uma arca, meu. A gente vai fazer um negócio, sempre vai ter dois, tem que procriar espécies, estão ligados, né? Casalzinho. É, um casalzinho, porque ficar sozinho é ruim, não é? Ficar sozinho. Sim. Certeza. Vocês marcaram a coordenada que tava ali? Sim. Putz, eu não. Ah, não, coordenada não. Ó, lembra aí, menos 430, menos 230, beleza? Tá, beleza. Tá, vai estar no vídeo também, pelo menos. Ó, vou matar umas vaquinhas aqui. É, eu preciso... Marquei no chat. Na verdade, eu não... E galera, quem souber aí como que domestica tal coisa, porque tem muita coisa que eu não sei como domestica, por exemplo, um tamanduá, eu não faço ideia como domestica esse negócio. Eu não faço ideia, na moral. Nem eu, cara. Eu não faço ideia como domestica, mas beleza. Eu também. Galera, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai procurar aqui mais um leãozinho aqui, sei lá, e quando a gente achar, a gente volta, beleza? Então a gente já... Faz igual o Resende alguém, vai, eu quero ver. Já volto. Bom, galera, a gente parou de fazer os negocinhos, tava fazendo as carnes aqui. E olha o que tem aqui do lado. Vem, Benko, vem, Benko. Vem, rápido, rápido aqui, ó. Eu achei que era um passarinho. Vai, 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 medalhão. Que bonitinho, medalhão, meu. Medalhão, vai, vai. Nossa, meu. Calma, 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 vai. Fecha, fecha ele, fecha ele. Tá. Vai. Tenta afundar, Ai, meu. Atrai ele com a carne, atrai ele com a carne. Come, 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 come. Come, bichinho. Vem, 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 vem. Ai, caraca. Aí, calma. Ai, quase que ele entrou no buraco. Come. Ele comeu? Ai, não bate! Ai, não bate! Não, não, não! Putz, agora não vai, corre, dar. Corre, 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 corre! Ai! Corre como se não vai ser amanhã! Como se não vai ser amanhã! Eu consigo correr! Como se não vai ser amanhã! Corre, corre! Beleza, correu! Sai, sai, bichinho! Sai, ele bichinho. Não vai comer agora, putz! Ah, pss. Calma, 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 calma! Calma, corre, corre! Ai. Calma, calma, calma! Putz, ele não come, que raiva! Você não gosta de carne, não, bicho? Você é besta. Você não gosta de carne, não? Come. Ele não gosta de carne. Coloca pois o medalhão. É. Você coloca o medalhão nele, vê se vai o medalhão. Não vai. Nossa, eu não sei. Eu acho que esse tipo é diferente de... Será? Deixa eu acho que deixa é. Deixa eu tentar esse tipo de carne aqui, deixa eu ver. Tenta. Será que... Vem cá, bichão. Será que não... Putz, ele não come. Caraca. Vou te matar também. Gostei do senão. No zóio. Bom, pessoal, achamos aqui. Vai, Benko. Vai, Benko, dá pra ele. Vai. Come. Deu, deu? Não. Tá. É. Tem uma maçã aqui. Não, ele não vai. Comeu? Ah, véi. Ah, não, você tá de brinks. Calma, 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 calma. Calma. Tô clicando. Oh, calma. Come. Nossa. Ah, eu acho que é de porco. É só de porco, galera. Puxa. Acho que eu tenho de porco, deixa eu ver. Você tem? Comeu, comeu, comeu! Comeu, comeu? Aê, foi! Aê! Foi! Coloca o nome, coloca o nome. Deixa eu pensar o nome. Ai, meu Deus. É... Bertolina. Tá, vai ser uma fêmea. Ah, não, aquela... A sua é fêmea? É, ele colocou feroz. Ferosa, ferosa. Tá, então tem que ser macho. Aí, mano, se essa árvore bater nele, eu vou ficar bravo. Se essa árvore bater nesse bichinho, eu vou ficar bravo. Como que tu vai colocar o nome dele? Não sei, tô pensando. Feroz, será? Feroz pode ser, pode ser. Aê, feroz.
E aí, eita, Feroz? Cadê ele? Tá aqui. Oi, Feroz. Você fez as teias de aranha? Oi? Eu tenho 4 aqui. Eu tenho 4 também. Beleza. Então, galera, a gente vai levar ele lá pra negócio, vai fazer certinho os negócios e tudo mais, mas eu vou fazer o seguinte, eu tava conversando com ele aqui de comprar, tipo, um servidor pra deixar online mesmo, tipo um server mesmo, sabe? O que vocês acham disso? Poder entrar e tudo mais? Tava pensando. Acho que ficaria massa, velho. Tipo, ficaria bem da hora mesmo. Poder entrar a hora que quiser e tudo mais. Uhum. Eu vou ver certinho quanto que é e aí eu vou passando pra todo mundo que entrar, poder ficar... Vocês vão jogar se eu deixar aberto aqui? Claro, né? Sim, claro. Então, galera, o episódio vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Vocês sabem, deixem aquele like por aqui embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. Bem, qual que é o seu canal? É Ambi Gameplays o nome. Ambi Gameplays. E o seu? O meu é VNickBR. VNickBR. É igual o seu nome do Minecraft? É igual o meu nome mesmo. Beleza, então. Então se inscrevam lá, galera. Também sigam eles no Twitter lá. Que um... Ai, eu esqueci o arroba de vocês. O meu é arroba Vinicius285. E o meu é arroba Fido Wolf, é meu fi. Então sigam lá, galera. Vai estar tudo na descrição pra vocês seguirem lá e tudo mais, beleza? E é nóis. O que eles têm que fazer, pessoal? Deixar o like, né? Like e favorito. É isso aí, então. Então, pessoal, deixem o like favorito. Fiquem ligados no Twitter que eu vou fazer a pergunta quase todos os dias lá dessa série aqui, beleza? E é nóis, galera. Então é isso aí. Quer falar alguma coisa, Vênic Barry? Obrigado por você deixar eu participar. É nóis. E você, Ben, quer falar alguma coisa? É, só que todo mundo que acompanha o canal do Wolf é foda. É nóis, então. Likezão. É nóis. Então é isso aí, galera. Um beijo, vamos ter mais 3 vídeos aí no canal hoje, então confiram aí. E é nóis. Um beijo, um abraço e fomos! Tchau! Tchau!